Bem, nós vamos dar início, então, à reunião ordinária da Comissão de Educação, Cultura e Desporto. Coloco já em discussão e votação a ata da 7ª reunião ordinária. Quem concorda, permaneça como está. Quem discorda, se manifeste. Lembrando que nós temos aqui o deputado Fernando Krelin virtualmente, já agradecendo a presença também do deputado Ismael e da deputada Ana, e a presença de todos e todas que nos acompanham por aqui. Inicialmente, nós temos um requerimento de nossa autoria para a realização de uma audiência pública sobre o programa de incentivo à cultura. Obviamente que, se assim for aprovado, nós realizaremos no ano que vem, no início do ano que vem. O programa de incentivo à cultura, como vocês sabem, é uma lei nova que foi aprovada nesse parlamento, é o primeiro ano de viabilização de 75 milhões de reais, né? E tem dado alguns, nós temos tido alguns questionamentos. Então, nada melhor do que realizar essa audiência pública. Já cumprimentando e agradecendo a presença do deputado Silvio Drevik, né? Sabemos que estavam em reunião de líderes. Dando início, então, e eu coloco já em discussão o requerimento para a realização desta audiência pública. Não havendo quem queira discutir, em deliberação, aprovado, então, o requerimento para a realização da audiência. Eu passo a palavra já ao deputado Fernando Krelin para a sua relatoria. Muito bom dia. O primeiro projeto, o projeto da deputada Paulinha, que altera o anexo da Lei 17.335 de 2017, que consolida as leis que dispõe sobre a instituição de datas e festividades alusivas no âmbito do Estado de Santa Catarina, para o fim de instituir o Dia Estadual do Automobilismo. Preliminarmente, anoto que, por força do disposto do artigo 144 do Regimento Interno desse Poder, cumpre esta Comissão de Educação, Cultura e Desporto analisar as proposições sob a prisma do interesse público quanto ao campo temático ou áreas de atividades aludidas do artigo 78 do mesmo estatuto. Nesse sentido, observo que a medida visando pelo projeto de lei sob exame tem relevância social e, sendo assim, não vislumbro na presente proposta contrariedade ao interesse público, razão pela qual concluo que merece ser acatada nesse parlamento. Então, conduzo o voto pela aprovação do projeto de lei 39.5/2021. Quero, antes de mais nada, cumprimentar também nosso vice-presidente da comissão, deputado Valdir Cobalcini, que está conosco também virtualmente. Seja bem-vindo, deputado. Pedir para o pessoal que, se puder, ligar o ar. Os deputados que estão com paletós estão sofrendo mais do que nós mulheres nesse momento. Então, coloco em apreciação o PL 00395 de 2021, de autoria da deputada Paulinha, que cria o Dia Estadual do Automobilismo a acontecer dia 13 de maio. Coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir, em deliberação. Quem concorda, permaneça como está. Quem discorda, se manifeste. Aprovado por unanimidade. Pode continuar, deputado. Ok. Agora, relatório e voto do projeto de lei 145.6/2021, autoria do deputado Ismael dos Santos. Dispõe sobre o programa Time da Defesa de ação interdisciplinar com o objetivo de prevenir e refutar qualquer tipo de violência escolar e doméstica, abuso sexual e uso de drogas nas escolas estaduais da rede pública e da outras providências. Deixa eu pegar aqui. Só um segundinho que eu estou com uma mão segurando aqui o celular e a outra estou olhando aqui. Difícil. Mesmo projeto de lei, entendo o interesse público, né, nessa Comissão de Educação, Cultura e Desporto, e também voto pela aprovação do projeto de lei 0145.6/2021. Projeto de lei 145.6, de autoria do deputado Ismael. Está aqui conosco, né, o deputado autor, que dispõe sobre o programa Time da Defesa, de ação interdisciplinar, com o objetivo de prevenir e refutar qualquer tipo de violência escolar e doméstica,
abuso sexual e uso de drogas nas escolas estaduais da rede pública e adota outras providências. Eu coloco em discussão, deputado Ismael. Senhora Presidente, senhores deputados, deputada Ana Campagnolo, quero agradecer ao deputado Fernando Klerin pelo voto favorável na sua avaliação. Não é nenhum projeto inusitado, senhores deputados, é apenas um reforço ao artigo 227 da Constituição Federal, que já estabelece lá que é dever da família, da sociedade, do Estado, garantir à criança e ao adolescente com absoluta prioridade, o direito à vida, à saúde e à dignidade. Então, não se quer aqui criar nenhuma nova atribuição ao Estado, nenhuma estruturação às secretarias de Estado, mas sim para que, de forma conjunta, o pleno da escola, pais, professores, alunos, possam ter esse programa de ação interdisciplinar, objetivando prevenir e refutar qualquer tipo de violência e principalmente a questão do uso das drogas nas escolas estaduais da rede pública, com viés de ampliar essa conscientização. Infelizmente, nós chegamos a dados alarmantes no Brasil, hoje estamos com 20 milhões de dependentes químicos, na sua maioria jovens. Em Santa Catarina, os dados aí mais recentes nos levam a 70 mil usuários de crack, e, infelizmente, eu diria que, na sua maioria, começam a trilhar esse caminho a partir da escola. Então, é nessa perspectiva que nós propomos esse projeto, como disse, de uma ação interdisciplinar envolvendo pais, professores e alunos numa verdadeira cruzada contra as drogas e contra a violência. Obrigado, senhor presidente. Ainda em discussão, não havendo quem queira discutir, eu coloco em deliberação. Quem concorda, permaneça como está. Quem discorda, se manifeste. Aprovado por unanimidade. É isso, né, deputado Fernando? Ok? Obrigada pela sua participação. Valeu. Deputado Ismael, na sequência. Eu tenho aqui o relatório ao projeto de lei número 303.2/2019, de autoria do deputado Ivan Nates, que na sua ementa traz o seguinte: dispõe sobre o ressarcimento de eventuais prejuízos de origem dolosa ocasionados por alunos em escolas públicas do estado de Santa Catarina. E há uma justificativa aqui do autor bastante longa, e eu vou me deter aqui ao voto da análise dos autos, com enfoque nas disposições contidas no regimento, artigo 78. Constato que a norma projetada não contraria o interesse público, porquanto, abro aspas, constitui relevante medida educativa que busca desestimular condutas ilícitas contra o patrimônio público, como bem assinalou o deputado Fabiano da Luz, no âmbito da Comissão de Constituição e Justiça, merecendo, por conseguinte, a aprovação desse colegiado. Ante o exposto, nós queremos solicitar a aprovação do projeto de lei. Obrigado, senhora. Projeto 303, de 2019, de autoria do deputado Ivan Nates, que dispõe sobre o ressarcimento de eventuais prejuízos de origem dolosa ocasionados por alunos em escolas públicas do estado de Santa Catarina, sob a relatoria do deputado Ismael. Esse projeto, na verdade, prevê que os prejuízos materiais com dolo, que foi intencional, terá que ser pago, né? No caso, se o aluno for maior, ele mesmo terá que ressarcir, e em caso de menor, seus pais ou responsáveis. Eu coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir, eu coloco em deliberação. Quem concorda, permaneça como está. Quem discorda, se manifeste. Aprovado, então, por unanimidade. É isso, deputado? Ok, então. Deputada Ana. Bom dia, senhora presidente. Bom dia, colegas.
sob minha responsabilidade estão dois projetos de lei. Iniciamos com a leitura do parecer ao projeto de lei 135.4 de 2021, de autoria do deputado Jair Mioto. Simplificadamente, o projeto propõe a implementação de um diploma digital no âmbito de Santa Catarina e adota outras providências. O projeto, como eu disse, é bastante simples, e o nosso voto, considerando a análise da matéria, do interesse público, é favorável ao projeto de lei e pela sua aprovação. O número do projeto é 135.4/2021. Projeto de lei 135, de autoria do deputado Jair Mioto, que dispõe sobre a implementação do diploma digital no âmbito do Estado de Santa Catarina. Eu coloco em discussão essa matéria. Foi aprovada com a emenda na Comissão de Finanças e Tributação, é isso, né? Sim. Cabe às instituições federais, as federais não entram porque são subordinadas à legislação federal, mas a CCJ aprovou uma emenda de autoria do deputado Milton, que coloca o alcance também para as instituições de ensino superior públicas e privadas, tanto a UDESC e a CAF, que entram no sistema comunitário. Coloco em discussão, não havendo quem queira discutir, eu coloco em deliberação. Quem concorda, permaneça como está. Quem discorda, se manifeste. Aprovado por unanimidade. Segunda pauta sob minha responsabilidade, devolução de vista da PEC 0007.5 de 2020, de autoria da mesa, que altera o inciso 6º do parágrafo único do artigo 173 da Constituição do Estado de Santa Catarina para incluir a Associação Filarmônica Camerata Florianópolis na concessão de apoio administrativo, técnico e financeiro por parte do Estado e entidades culturais. A proposta de emenda foi lida no expediente da sessão do dia 19 de novembro, já faz mais de um ano. A matéria foi encaminhada à Comissão de Constituição e Justiça e teve a sua admissibilidade aprovada. Foi remetida, portanto, também à Comissão de Finanças e também aprovada por maioria. E depois seguiu para a Comissão de Educação, Cultura e Desporto, onde recebeu um pedido de diligência e um parecer contrário da senhora relatora, nossa presidente, deputada Luciane Carminati. Nosso voto é divergente, então passo a lê-lo. Solicitei vista em gabinete do presente parecer, apresentado pela nobre colega, para discordar das razões apresentadas, não havendo motivos plausíveis para que não seja incluída a Associação Filarmônica Camerata no rol de instituições previstas no inciso do parágrafo, no inciso 4º do parágrafo único do artigo 173. Inicialmente, destaco que a PEC contou com a assinatura de 17 deputados dessa casa e estamos falando praticamente da metade dos parlamentares, que são, neste caso, representantes do povo, então não caberia dizer que não faz parte do interesse público. O artigo 33 da Constituição Estadual de Santa Catarina mostra que o poder legislativo é exercido pela Assembleia, constituída por seus deputados, representantes do povo eleitos por voto direto e secreto. Além de contar com a assinatura dos deputados imbuídos das suas prerrogativas parlamentares, a PEC também tramitou na CCJ e Comissão de Finanças, onde recebeu o apoio dos demais deputados, tendo sido aprovada por unanimidade na primeira, e por maioria na segunda, com voto apenas contrário apenas do colega Bruno Souza. Segundo Kober, a inserção do cidadão brasileiro no processo legislativo depende da informação. Os passos dos parlamentares devem ser criteriosamente acompanhados pelos e fiscalizados, afinal, as decisões tomadas no parlamento influenciam direto e indiretamente a vida de todos. Assim, não há de se alegar a falta de participação popular, pois além de contar com os votos dos deputados legitimamente eleitos para a representação de seus eleitores, a Camerata Florianópolis sempre atuou em prol da população catarinense, implantando importantes projetos educacionais, como Educando com Música e Cidadania, e contribuiu para a democratização do acesso aos espetáculos eruditos através do projeto Concertos nas Comunidades e Turnês pelo Interior de Santa Catarina. Não há de se falar também em impessoalidade quanto à PEC apresentada, senão vejamos o que diz a Constituição Federal. Artigo 37. Administração pública direta e indireta de qualquer um dos poderes dos estados, do Distrito Federal e municípios obedecerá aos princípios de legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. E também é o seguinte, ao que dispõe Gasparini: a atividade administrativa deve ser destinada a todos os administrados, dirigida aos cidadãos em geral, sem determinação de pessoa ou discriminação de qualquer natureza. É o que impõe o poder público neste princípio. Com ele, quer-se quebrar o velho costume do atendimento do administrado em razão de seu prestígio ou porque ele, o agente público, lhe deve alguma obrigação ou satisfação. Fecha aspas. Podendo também extrair
da Constituição de 88, o entendimento doutrinário sobre o princípio da impessoalidade, que este impede que o administrador público tome decisões que visem beneficiar apenas indivíduos específicos. A Assembleia Legislativa é um órgão do Poder Legislativo do Estado e não do Poder Executivo, que tem a função de administrar. Como dito anteriormente, a PEC conta com a assinatura de praticamente metade dos parlamentares representando o povo legitimamente, principalmente representando seus eleitores e não havendo maneira de beneficiar alguém especificamente. Por derradeiro, é importante registrar que essa associação, a Camerata de Florianópolis, presta relevante trabalho social a todo o Estado de Santa Catarina, democratizando o acesso à cultura desde 1994. Portanto, nosso voto é pela aprovação. Obrigada, senhor presidente. Eu quero só fazer aqui uma menção para a gente dar um encaminhamento adequado. Nós temos voto vista coletivo de todos os deputados em relação a essa matéria. E nós não temos a presença do deputado Vicente. Então, eu proponho que essa pauta entre na medida em que todos os que têm voto vista possam se manifestar. Pode ser assim o encaminhamento? Sim, senhor. Tudo bem? Senão, o deputado está prejudicado, né? É isso? É isso, né, deputada? Isso, obrigada, presidente. Então, agora eu faço a relatoria das matérias que estão sob minha responsabilidade. Inicio com o PL 302, de autoria da deputada Ana Campagnolo, que dispõe sobre o respeito da administração pública estadual à dignidade e integridade sexual de crianças e adolescentes, pessoas em desenvolvimento que merecem prioridade absoluta, conforme disposto na Constituição e leis federais. Nós estivemos analisando todos os pareceres anteriores e, tendo em vista que todos foram contrários, nós vamos propor no nosso parecer diligenciamento para PGE, MP, Ministério Público e Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente. Esse é o meu parecer. Eu coloco em discussão, não havendo quem queira discutir em deliberação. Quem concorda, então, com a diligência, permaneça como está, aprovado o diligenciamento. PL 348, de autoria do deputado Padre Pedro Baldiceira, que altera os artigos 1º e 2º da Lei 11.074, de 99, que institui o depósito legal de obras impressas junto à Biblioteca Pública do Estado de Santa Catarina, para garantir que versões originais sejam remetidas ao acervo da Hemeroteca Digital Catarinense. Então, o PL prevê que gráficas, editoras, empresas jornalísticas e demais modalidades de oficinas de impressão deverão remeter à Biblioteca Pública do Estado de Santa Catarina para depósito legal de obras um exemplar de cada publicação na versão impressa e digital. A atual redação de 99 prevê o envio de um exemplar sem fazer menção se é impresso ou digital. Então, aqui ele modifica a legislação prevendo que seja impressa e digital. Eu coloco em discussão, não havendo quem queira discutir, em deliberação. Quem concorda, permaneça como está. Quem discorda, se manifeste. Aprovado por unanimidade. PL 424, de 2021, de autoria do deputado João Amin, que altera o anexo 1 da Lei 17.335, de 2017, que consolida as leis que dispõem sobre a constituição de datas e festividades alusivas no âmbito do Estado de Santa Catarina, para fim de instituir o dia 16 de outubro como dia estadual em memória ao combate da Serra da Garganta, ocorrido no município de Anitápolis. Coloco em discussão. Quem concorda, permaneça como está. Quem discorda... Sim? Somente uma dúvida. O apensamento só pode ser feito na comissão, na CCJ? Não, ele pode aqui ter uma emenda. Certo, é porque vários deputados apresentaram este projeto, vários, acho que é uns 5. Era do Parlamento Jovem, deputada. Exato, Ana. Exatamente. Então, sei se convém fazer agora ou mais tarde, se for a última comissão. São vários aqui. Mesmo, eu já vi deputada Ada. Aqui ele é terminativo, vai para o plenário. Então, eu sugiro que a Vossa Excelência peça vista e faça, né, uma emenda. Pedido de vista, por favor. E aí a gente pode... Eu também solicito vista, também recebi esse pedido. Então, acho que todos os deputados que solicitaram e são membros aqui podem... Né? Fica concedido a vista coletiva para todos, quem desejar fazê-lo.
É isso. Terminou. Uhum. Temos ainda algo que os deputados queiram se manifestar. Eu só quero fazer um pedido aqui, tendo em vista que essas últimas duas semanas são semanas de atropelo, né? Pelo que me consta aqui, eu recebi a informação do Evandro que novas pautas chegarão a esta comissão. Então, nós vamos deixar a comissão de educação em aberto para que... Sem despedida. Não sabemos quando será o último, até que se vote em última instância no plenário, né? Então, se vossas excelências concordarem, a gente deixa em aberto a Comissão de Educação, Cultura e Desporto para votar as matérias que vêm das demais comissões. Deputado Silva, gostaria de se manifestar. Sim, senhora presidente, deputado Luciano e meus colegas deputados, deputado Ismael, deputada Ana, demais deputados que estão em online, ou seja, participando de forma virtual. Se Vossa Excelência me permitir, não é uma obrigatoriedade, mas eu tenho aqui um projeto extra-pauta do eminente deputado Ricardo Alba. Na verdade, ele está consolidando as leis que dispõem sobre a instituição de datas festivas alusivas do Estado de Santa Catarina para instituir o Dia do Atirador Desportivo no Estado. Então, a minha indagação é, se há concordância, eu faço o relatório, que é breve. Caso contrário, sem nenhum problema. Coloco em deliberação aqui dos demais deputados se podemos incluir como extra-pauta essa matéria. Se não for muito tiro... De acordo, então. O tiro é desportivo, deputado Ismael, pode ficar tranquilo. É um pouco estranho, né? Fala em tiro, de fato, chama atenção, mas como Santa Catarina tem uma tradição de tiro desportivo, o eminente deputado fez este projeto, que é o deputado Ricardo Alba, e eu vou direto para o voto, porque não há o que relatar muito no caso. Então, constatando aí que o projeto está de acordo, já passou pela Comissão de Justiça, tendo em vista que a instituição do Dia do Atirador Desportivo, como evento catarinense, por meio de inclusão no rol das datas alusivas constantes da Lei 17.335, 2017, almeja o reconhecimento e a divulgação de prática esportiva difundida no Estado. Diante do exposto, meu voto é pela aprovação da matéria. PL 241, de autoria do deputado Ricardo Alba, que cria o Dia do Atirador Desportivo, a ser comemorado no dia 30 de novembro. É isso? Perdão, dia 25 de junho. 25 de junho de cada ano. Coloco em discussão, não havendo quem queira discutir, eu coloco em deliberação, quem concorda permaneça como está, quem discorda se manifeste, aprovado por unanimidade. É isso, nobres colegas deputados e deputada, nós agradecemos a presença, a todos que nos acompanham também, e fica o recado aqui, né? A qualquer momento poderemos ter reunião da Comissão de Educação. Muito obrigada. Bom dia a todos.